Rapaziada, tranquilo com vocês, beleza? Bom, hoje iremos falar sobre um filme que, cara, uma decepção. Na época que esse filme estreou no cinema, eu assisti nos cinemas, né? Porque eu sou muito fã do personagem John McClane. E eu nunca tinha assistido um filme da franquia no cinema e essa foi a oportunidade, né, cara? Na época eu assisti lá no cinema da Nova Brasília, né, no Complexo Alemão. Cara, saí decepcionado com o filme. Aquele John McClane que é apresentado no filme não é o John McClane que conhecemos, né? Se você tirar o título Duro de Matar, né, e colocar só um Bom Dia para Morrer, é só mais um filme genérico de ação, entendeu? Esse diretor é o John Moore, né? O John Moore, cara, cinematograficamente falando, é inexpressivo assim, como um cineasta. Fora o Bruce Willis, entendeu? Que você percebe que o cara tá fazendo aquilo ali mais pelo dinheiro, né? Ele não tem mais aquela vontade, entendeu, de interpretar o personagem. E assim, quando você assiste aos três primeiros filmes, você percebe que o Bruce Willis, ele dá tudo de si, entendeu, para uma interpretação assim verossímil, né? Ainda mais o primeiro, que mudou a história dos filmes de ação, né? Agora, quando você assiste esse filme aqui, cara, não chega nem perto. Até o quarto filme chega a ser muito melhor, né, comparando com esse aqui. Se bem que o quarto filme não é ruim, só que também não é o John McClane que conhecemos, né? Porque assim, eu sou muito fã do John McClane, porque é um cara comum, né, que não é um multimilionário que usa fantasia de morcego para combater o crime. Ele não criou uma armadura, né? Não, é um cara comum, um policial que, bom, no primeiro filme ele tem o azar de cruzar o caminho de alguns terroristas, né? E sozinho, usando a inteligência, ele consegue ali vencer, cara. Esse enredo assim do primeiro filme é incrível, cara, incrível, porque te oferece assim uma ação genuína, entendeu? E enfim, cara, esse filme aqui, esse quinto filme é uma bomba. E eu queria dizer pra vocês que estão assistindo esse vídeo que eu já fiz quatro vídeos dos quatro filmes anteriores e os links vão passar no decorrer desse vídeo aqui, tá? Agora vamos continuar com o vídeo aqui e é isso aí, galera, vamos lá. É triste observar que uma minissérie tão bacana e, acreditem, ainda cheia de potencial como Duro de Matar,
tenha se transformado no que vemos em Um Bom Dia para Morrer. E o John McClane ainda tem alguns truques escondidos na manga, mas está longe de ser tão bom quanto o primeiro ou o terceiro título da série, os melhores desta pentalogia, ambos dirigidos por John McTiernan. Já temos um problema inicial logo nos créditos. Quem, além de Bruce Willis, tem algo remotamente interessante em sua filmografia? Já tivemos coadjuvantes de renome e certo peso na série Duro de Matar: Alan Rickman, William Sadler, Paul Gleason, John Amos, Samuel L. Jackson e Jeremy Irons. No entanto, os produtores parecem economizar nos nomes para investir nas explosões, o que resulta em um produto barulhento, com alguns momentos divertidos, mas sem o selo de qualidade dos primeiros episódios. No roteiro, escrito por Skip Woods, John McClane viaja para a Rússia para tentar ajudar seu filho Jack em uma enrascada que o rapaz parece ter se metido. Chegando lá, o policial veterano de Nova York descobre que o jovem McClane é, na verdade, um agente da CIA envolvido em uma perigosa missão envolvendo armas nucleares. Em uma história que remonta à época do acidente em Chernobyl, ao tentar chamar a atenção do filho, John acaba atrapalhando a missão e precisa ajudar Jack na extradição do presidiário Komarov para um local seguro. Mas os capangas de Chagarin, antigo parceiro e atual inimigo de Komarov, não deixarão isso acontecer tão fácil. Para os fãs da franquia, a boa notícia é que Bruce Willis, no alto dos seus 57 anos de idade, ainda consegue carregar muito bem um filme de ação, trazendo de volta o humor de John McClane, um tanto esquecido em Duro de Matar 4.0. Bruce Willis é o que de melhor Um Bom Dia para Morrer oferece. Utilizando os atalhos que a idade lhe ensinou, o policial aparece como um veterano sem medo da morte, um sujeito que peita qualquer problema de frente, de preferência com uma arma em punho. A tentativa de colocar o filho de John McClane na jogada, trazendo juventude para a trama, acaba atrapalhando mais do que ajudando. Isso porque quem paga ingresso para ver Duro de Matar quer ver John McClane Sênior, não Júnior, ainda que o Jay Courtney não cause embaraços no personagem. É sempre muito melhor acompanhar o herói clássico em ação do que o seu filho. O mesmo acontece com o fraco Indiana Jones e o Reino da Caveira de Cristal, lançado em 2008, no qual tentaram, sem sucesso, incluir um filho para o herói vivido por Harrison Ford. Simplesmente não funciona. Neste quinto filme, a ação é transportada para a Rússia. Uma ideia até interessante, dado o fato de que o John McClane nunca havia saído da América em seus filmes. O que atrapalha é a grande volta que o roteiro tem que fazer para explicar a presença do herói americano em solo russo. Ainda que seja mais verossímil do que o filme Férias Frustradas, lançado em 1983, John McClane na Rússia, todo o trecho que envolve o enredo pai e filho no início do filme soa forçado. Culpa do roteiro preguiçoso de Skip Woods. Se não bastasse isso, a direção de John Moore, quando não é burocrática, é uma confusão sem tamanhos. Em uma das maiores cenas da trama, uma grande perseguição acontece nas ruas de Moscou e fica realmente difícil entender quem está atrás de quem, dada a
falta de traquejo de John Moore em nos mostrar o que acontece fosse um John McClane que nos tirou o fôlego com a corrida de táxi nas ruas de Nova York em Duro de Matar 3 A Vingança, e estaríamos em melhores mãos. Ainda que seja o mais fraco dos 5 filmes da série, Duro de Matar 5, Um Bom Dia para Morrer, consegue escapar por um triz de ser mais uma genérica produção de ação. Isso graças à presença de Bruce Willis, se divertindo ainda como John McClane, algumas boas cenas de ação e a sempre marcante frase de efeito do herói "Yippee-ki-yay, motherfucker", que dá as caras no desfecho. Para os fãs mais ardorosos, existe até uma referência ao primeiro Duro de Matar, no destino final de um dos vilões do filme, fazendo uma interessante e sangrenta rima com o inescrupuloso Hans Gruber. O orçamento do filme foi de 92 milhões e faturou na bilheteria mundial cerca de 304 milhões e 600 mil dólares. As filmagens foram feitas em Budapeste, Hungria, e não em Moscou e Rússia, como é dita na trama do filme.